Vai passar um pouco aqui, porque eu estou um pouco apressada, mulher, porque senão chega lá fora de hora. E Ave Maria, para ir para ali, eu fico, quando eu vou para ali, eu fico louca de vontade de chegar para rever minhas amigas. E a gente quer fazer bonito, bonito mesmo. Vou fazer de tudo por onde ser bem, bem elegante mesmo. Depois da gente estar naquela brincadeira, não pode se cansar, porque ali a gente não tem condição mesmo de se cansar. Só se for depois que chegar em casa, mas lá mesmo não tem não. Mãe, eu já vou, aguenta. Tenha cuidado, não. Olha, se terminar, as meninas vêm me deixar. Tá certo, a Luísa vem depois. Eu já vou, viu? Tchau. Sucesso eu faço sempre, graças a Deus. Olha, dia de sábado, dia de domingo, às vezes às quarta-feira. Ave Maria, achava lindo quando aparecia a Diana, a sambista, o pastorzinho. Também era muito bonito. As primeiras do azul, a primeira do vermelho, né? O velho Joca, que era muito interessante, era aquele Santo Baeta. No de coco, era Santo Baeta, lá em Dose Teu era aquele que chama João Gomes. Não precisa responder, pois só não quer ser mais. Assim, é bem feito. Tá, o Clodoaldo acabou com o Pastorino, esse aqui é um doido. Ah, Clodoaldo acabou, e agora? O que é que nós vamos fazer? Eu acho que Clodoaldo tirou por causa do palhaço. Porque o palhaço tem uma bengala, né? Uma mandioca, senhor. Aí ele disse que era tudo um bocado de mocinha. Aí ele achou que ali estava desconsiderando, ali era muito feio. Aí ele pegou, acabou o pastorinho. Sete anos eu já brincava de pastorzinho. Aí depois, passando, os anos passando, eu brincando, depois, não, você vai ser agora a sambista. Eu fui brincar de sambista, passei muito tempo sendo sambista, né? Aí, os anos passando, aí depois me botaram para os cordão. Aí fui para o cordão, a primeira do encarnado, né? Aí pronto, a gente dançando, era a alegria da gente, era a diversão da gente, porque naquele tempo não existia esse baile e valsa para a gente ir, né? Assim, festa como tem hoje, né? Então a nossa festa era o nosso pastoril, né, Razinha? Era a nossa diversão. Quando ele assim, vai começar o pastoril, a gente não tinha fé. Esse que nós brinca é diferente porque o nosso que nós brincava, quando era solteira, a gente botava rosinha para ganhar dinheirinho, a gente dançava samba em cima do palco, ganhava, a gente dançava com qualquer rapaz. Os torcedores, né, diziam, tanto para a primeira do azul dançar com fulano, tanto para a primeira, aí o outro dizia, tanto para não dançar, dançar com a Diana. E nisso aí era onde a gente ganhava o dinheirinho da gente. E agora esse que nós brinca, não tem nada disso. Saímos hoje, vamos dar as provas. Saímos hoje, vamos dar as provas.
pastoreio aqui nos Pereira, ali, tinha pastoreio lá em Bom Jardim, tinha pastoreio na Lagoa do Mar. Na Lagoa do Mar, tudo isso na Câmara. Hoje não tem mais. A cidade hoje não quer mais saber disso, né? Antigamente não. Nós não tínhamos fé quando chegava o tempo do pastoreio, para a gente brincar, para a gente apresentar, para a gente se exibir. Eu, pelo menos, eu estou brincando nos idosos, mas quando eu estou me apresentando, vi aquela lembrança. É a mesma coisa quando eu era jovem. Já terminou e a madrugada chegou. Precisamos repousar e pelos campos afora unindo nossos cordões. E pelos campos afora unindo nossos cordões. Nós iremos sem demora em revoada sonora, cantando as nossas canções. Aí repito. E pelos campos afora, unindo nosso... Tchau, amor. Dança até quando? Hein? Dança até quando? Quando tiver convite, né? Até uns 80 anos, né? 90 anos, quando eu puder me mexer. Tchau, viu? Todos em